Doutor, qual é a cirurgia definitiva para levantar as mamas? Essa é uma dúvida muito frequente e eu queria conversar um pouquinho com vocês sobre isso nesse vídeo. Seja bem-vinda, meu nome é Flávio, sou médico cirurgião plástico. Se por acaso você ainda não se inscreveu, se inscreva no canal, aproveite para vir fazer parte aí dessa família que tem crescido cada vez mais. Sempre quero dizer que a sua presença aqui, ela é muito bem-vinda. Então, gente, na verdade, isso daqui eu quero levar assim, mais no tom de uma conversa do que um vídeo explicativo, na verdade, tá? Porque, assim, muitas cirurgias, né, muitas respostas, na verdade, da medicina e da cirurgia plástica, elas não são únicas. Tá, então eu não posso responder, olha, a melhor cirurgia para levantar as mamas é tal. Porque não é um fator só que depende essa resposta. Tá? Depende muito de quem chega para um procedimento cirúrgico de levantar as mamas. Tá? Então, esse quem chega, lógico, é o paciente, é a paciente, é o tipo de paciente, o tipo de corpo do paciente, o tipo de tórax da paciente, o tipo de pele da paciente, o tipo de glândula da paciente, o tipo de gordura da paciente, a relação, tá, entre conteúdo e continente, ou seja, o conteúdo é gordura e glândula, e o continente é aquilo que contém tudo isso, que é a pele. Aí, mais ainda, a relação entre o conteúdo, parte gordura e parte glândula. Se tem mais gordura do que glândula, é de uma maneira. Se tem mais glândula do que gordura, é de outra maneira que a gente pode abordar. Se a paciente tem uma pele flácida, tá? Frouxa, porém com mama pequena, pouco conteúdo de gordura, pouco conteúdo glandular, é uma outra abordagem que a gente faz. Então, gente, sempre, sempre, a consulta, você levar para o seu cirurgião aquilo que te aflige, aquilo que te incomoda, como você se vê agora e como você espera que a cirurgia possa te ajudar, esse é o principal e o melhor caminho para você que busca uma cirurgia de suspensão, de levantar as mamas, consiga casar a melhor cirurgia para levantar as mamas com o seu tipo de corpo. Por exemplo, esse último que eu falei, né? Essa pessoa imaginária aí que eu falei de uma mama até frouxa, flácida, só que pequena e com pouco conteúdo de glândula e gordura, só prótese, pode ser uma excelente opção para preencher e suspender essas mamas, porque são pequenas, apesar de frouxas. Agora, se já é uma situação igual, só que uma mama, uma situação parecida, aliás, só que uma mama maior, às vezes apenas a colocação de prótese não vai ser suficiente. Ela vai ter que colocar a prótese e fazer uma mastopexia, ou seja, uma suspensão, que é aquela cirurgia que fica aquela marquinha em volta da areola, aquela que desce reto e ao longo do sulco, que é o T invertido. Vamos supor que essa paciente tem pouquíssimo, né? Pouquíssimo tecido lá dentro, tem pouquíssima glândula, pouquíssima gordura. Um caso de pós-bariátrica, por exemplo, talvez deveremos fazer a mastopexia com prótese e a prótese atrás do músculo. Isso aí já entra uma outra, né? Uma outra abordagem. Vamos supor agora uma maneira de uma paciente jovem com uma mama, uma pele até boa, mas uma mama maior, uma mama grande, com bastante glândula, pouca gordura. Às vezes a redução da mama apenas pode ser uma ótima opção para levantar as mamas dela, né, dessa paciente, dessa pessoa, já que a cirurgia de redução da mama também suspende. Agora você pode falar: puxa, doutor, mas eu conheço alguém, então eu mesma fiz minha cirurgia de redução de mama, a mama até suspendeu, mas ao longo do tempo caiu de novo. Isso também é uma série de fatores que podem levar a isso. Agora, vamos supor uma paciente que tem uma quantidade moderada entre gordura e glândula, uma pele razoável, até uma pele boa, uma pele firme, só que uma mama um pouco volumosa.
podemos lançar mão da mama redutora e colocação de prótese, que é uma cirurgia que eu tenho feito cada vez mais, por eu achar que tem uma leve vantagem em relação a apenas a redução da mama. Mas para esse tipo de paciente, a redução de mama e colocação de prótese pode ser uma boa cirurgia para levantar a mama. Então, gente, é sempre assim, não tem uma resposta definitiva. É lógico, quando a gente fala isso, a primeira cirurgia talvez que venha à cabeça é a mastopexia com prótese, ou seja, a suspensão e colocação de prótese. Uma coisa que eu quero deixar bem frisada aqui, apenas a colocação de prótese, tá? Fazendo aí a suspensão, a retirada de pele, fica assim, tem uma ideia, né, de que as pacientes têm uma ideia de que apenas a colocação da prótese, né, ou seja, a colocação da prótese, aliás, é o que vai fazer a mama suspender, a mama ficar mais alta, ficar com mais colo, e isso não é verdade. A prótese, ela contribui com volume, com forma, ok? Até com memória da mama, memória que fez, como a prótese, ela tem uma memória de formato, ela ajuda a manter a forma da mama, mas não faz a mama ficar mais alta por si só, ok? Então, assim, vejam que é uma conversa aqui, esse vídeo, onde eu fui por vários caminhos, mas para tentar trazer para você aí a ideia e a perspectiva do que é uma cirurgia de levantamento das mamas, ok? Eu espero, assim, que você tenha conseguido compreender um pouco disso, para que você fique tranquila quando for passar em sua consulta aí com seu cirurgião, ok? No mais, desejo todo sucesso para você, se você está aí planejando a sua cirurgia, se você já fez a sua cirurgia, e saiba, gente, nada é perfeito, mas é possível, sim, com a cirurgia plástica melhorar muitos aspectos e muitas coisas dessa bela máquina que é o nosso corpo humano, ok? Te vejo então no próximo vídeo, deixa um comentário aqui, quero saber o que você achou, compartilhe esse conteúdo e te espero no próximo vídeo, ok? Lembre-se, coração alegre, a formoseia o rosto. Até o próximo. Tchau, tchau.